Seja, de volta para mais um vídeo. É mesmo isso, e desta vez estamos de regresso ao Metal Nacional, não é, Zé? Uma banda muito especial aqui para os Zé. E são... Os All Against, pá! Os nossos grandes irmãos, pá, All Against, meu. Regressámos para reagir ao single mais recente da banda, não é, Zé? Que saiu dia 22 de janeiro. Deste ano. Exatamente. Que é o single... Straight Down to Hell. Exatamente, que supostamente veio promover o álbum, o próximo novo álbum dos All Against, malta. Estejam muito atentos. Estão ansiosos, mal podem esperar. Exatamente, já agora. Grande abraço, Marcos. Só, grande abraço. E já agora um pequeno pedido de desculpas, por só agora conseguimos vir reagir ao vosso single mais recente. Pá, nós quisemos vir antes, mas pronto, vocês também lá estamos um bocadinho atarefados, mas pronto, vivemos assim que podemos, mas estamos cá. É o que interessa. O quê? Pessoal, é isso. Exatamente. Por isso, pessoal, vamos aqui a mostrar este single, né, Zé? Exatamente, já estamos bastante ansiosos. Straight Down to Hell. E, pessoal, é isso. Já está ansioso, como vocês podem ver. Não, podem esperar. Por isso, olha para isto, é muito bem escolhido aqui, All Against, grande imagem. A imagem está, oh, eles têm muito jeito para este tipo de imagem, está espetacular, velho. Zé, tu és as baguetas do nosso grande amigo Ricardo Tito, pá, hein? Essas são as baguetas aqui, o grande Ricardo aqui nos ofereceu, pá. Ei, Vagos, pá, estou aqui, Tito, grande recordação, sério, pá, grande malta. Sério, para nós foi mesmo um grande orgulho e privilégio vos ter conhecido, não? Já dissemos isto muitas vezes, mas vale sempre a pena referir. Exatamente, Zé. Vamos lá, Zé, vou para o despeito, estou nervoso. Vamos embora, Zé, vamos embora. Ok, então, vamos lá então. All Against com o single Straight Down to Hell. A grande Romão. Grande Bruno. If I read between lines, Enrique. Your face, remove all shred of doubt. Only the truth remains. I'm standing over you, and I laugh in your face. My hands were shaken, this time and this place. A smile on your face and the world. Até agora parece uma balada. Até agora. Calma. In hell, you can hear the
Zé, e por isso especialmente Zé, desculpa, mas tinha que ser Zé. Epá, já passaram 3 minutos e o Zé tem que falar, malta. Zé, até agora posso estar muito enganado, já nos enganamos algumas vezes. Será que isto é uma balada? Olha lá! Quem mandou parar isso para ouvir esta linda voz, pá? Tinha de ser, Zé. Não houve outra hipótese. Não, tem de ser. Já passaram 3 minutos e nós temos que falar. Eu já tinha muito que falar. Zé. Está diferente. Diz. Está diferente. Até agora. Uma melodia fantástica. Tá. Sim. Acho que é das primeiras vezes que estamos a ouvir a voz do Henrique Martins. Com aquele sim. Voz calma. Aquela voz mais. A voz dele mesmo, vá, sem o rolling. Sim, exatamente. E Zé. Pá, o Henrique tem uma grande voz. Acho que, pronto, eu percebi também porque é que ele sabe. Também optar nesta música pelo Henrique com a voz assim mais suave. O Henrique tem que ser que ele tem uma grande voz. Não só o rolling, mas a própria voz do Henrique nós gostamos bastante. E epá, esta música até agora acho que vai ser um clássico deles. Cheiro-me que esta música ainda não vimos nada. Mas até agora a música está muito boa, apesar de ser uma balada até agora. Verdade, até mas agora. Olha que às vezes, olha que a gente já se enganou com baladas. É já assim, não sei, isto é uma balada, de repente nem. E atenção que a música é bastante longa, são 9 minutos, por isso acho que ainda nos vai trazer muitas coisas boas esta música. Tenho certeza, mas é pá, é um laguinho que estamos habituados à qualidade. Exatamente. E está a soar magnificamente bem, mano. Sim. Só demonstra os grandes artistas que estão em toda a expulsão. E mais outra também, a Messing Records, a produtora, mais o Tiago Mesquita, Zé, mais uma vez, a produção está excelente. Excelente. E mencionar, exatamente, Zé, foi produzido pelo próprio guitarrista, o Bruno Romão, que ele tem uma cena. Pessoal, se quiserem ver, que é Romão Creative, aconselho a ver, que é um excelente profissional, não só na guitarra, mas também como a fazer vídeos fantásticos. Exatamente, isso é a prova disto. Este videoclip até agora, digo já que está muito fixe, está original no... e estou a gostar bastante. E diferente, Zé. E diferente. Sim, mas muito diferente. Né? Exatamente. Por isso, Zé, continua, Zé, que eu estava nas nuvens. Pessoal, posso? Posso? Está preparado? Está preparado? Vamos lá, pessoal. Oh, you know.
Pessoal, que a gente volta 5 segundos para trás para entrar na onda do sol. Tínhamos razão ou não tínhamos, é? Outra vez! Tem que ser. Tínhamos razão ou não tínhamos razão, pessoal? Não. Digam nos comentários. Vocês tinham razão, sim, senhores? Não. A música chegou ali um ponto em que explodiu para cima, mas a canção continuou, foi para aquele patamar que a gente já estava à espera, mas ainda manteve aquele nível, aquela melodia inicial da música, não? Que eu tenho que dizer para a sério, eu gosto bastante da voz do Henrique, cada vez gosto mais de ouvir cantar assim também, pela sua voz normal, digamos assim, sem alterar a voz, e digo, o Henrique cada vez mais lá em cima, super vocalista, man. Claro, não todos bem, pensando todos, o Bruno Romão e o Rei na guitarra estão incrivelmente, eu gostava bastante, os riffs estão chegando, quase bastante aquele riff, porque esse riff. Claro, o Luís Silva, sempre mirando o baixo, o baixo também está muito bom. E acho que não se falta ninguém, o Ricardo Pinto também já nos mexeu bastante. Depois de tirar o vídeo, pessoal, era isso que eu podia fazer. Só isso, é pessoal, a sério, desculpa lá, mas eu bem empolguei, não é o Against. Quer dizer, acrescentar alguma coisa, Zé? Sério, já disseste tudo, Zé? Deixa-me ouvir a música, Zé! Ok, vamos entrar agora no solo, preparem-se! Para mim, na minha opinião, Zé, só digo uma coisa, uma palavra que define isto: épico.
A música para mim, eu já estava com o feeling que esta música ia ser um clássico. Mas já para mim sou uma épica, estás a ver? Mas reparaste que esta música parecia que talvez a conduzir um bocado. Pode ser primeira. Na escola. Segunda. Na escola. Terceira. Quarta e quinta, Zé. Foi igual. É pá, não. Diz-te já, não. A música está muito bem feita, Zé. É do nosso. Só demonstra a versatilidade do que os jovens têm e quão talentosos eles são. Nossa, e a gente já teve um voo vivo, man. Sim, senhor, numa casa com qualidade de som. Calabouço. Zé, exato. Vamos deixar aqui os atores. Aqui é Augusto. Exatamente. É pá, Zé. É assim, digo-te, para mim é tudo valioso e ver esta malta e ver o que eles fazem, Zé. Acho que é a primeira música deles mais comprida que eles têm. É assim, tão comprida, talvez, com menos nós. Sim, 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 Zé, sim, Zé. E mais um sol excelente do Sérgio Correia. Um sol comprido, deixar-se mais uma vez, né? Sérgio Correia já nos habituou a grandes solos. Exatamente, sim. Mesmo, Zé. O Silva, é pá, sempre curta a pinta do cantor. Daquele homem, daquele homem. Nós também já temos falado com ele, quando o encontrámos em Vagos, e dissemos também que gostávamos bastante do estilo dele. E até se assemelhava bastante, não só no baixo, mas o estilo dele se assemelhava ao do baixista do Silva da Alva. E é para nós, é um dos melhores baixistas que nós ouvimos até agora, na nossa opinião. Exatamente, e depois também outro como o Tito aqui, man, também tem uma destreza, man, é pá, tem com cada passagem, Zé, brutalmente. Sim, Zé, sim, Zé. Muito fixe, sim, Zé. Está tudo. Preenche bem o som. Perfeito. Está tudo. É uma coisa diferente. Exatamente. E digo uma coisa. Este álbum, novo álbum, promete imenso. Vocês deixaram o Zé ainda com mais água na boca. Mal podemos esperar que saia o novo álbum. Ah, nossa, e toda a gente pode ouvir isto, pessoal. Exatamente. Deixem nos comentários o que é que vocês digam, o que é que vocês acham. Acho que vocês acharam banda, desta banda, o que é que vocês acharam da música, meu. Pá, interajam aí com o Zé e digam o que é que vocês acham. Exatamente. É isso mesmo. É isso mesmo, pessoal. É isso mesmo. Mas, pessoal, não se esqueçam. Inscrevam-se nos canais. Isto, nossos alcances. Esmaguem o like e continuem a ouvir. Exatamente. Vocês já sabem qual é que é o trio, né, Zé? Exatamente. Não se esqueçam. Se querem dar um grande apoio aqui ao canal, para nos crescer profissionalmente. Exatamente. É pá, termos uma qualidade para transmitir para vocês, que é que os gestos pretendem. É pá, tenham um obrigado, mínimo 2€. Onde o nosso objetivo, claro, é comprar uma câmara para poder filmar festivais. A qualidade do canal. Exatamente. Mas, de referir assim rapidinho, que a câmara que o Zé utiliza é uma emprestada através do Sérgio, aqui de Leiria, que é o nosso grande amigo. Muito obrigado, é graças a ele que nós conseguimos fazer algum trabalho. É verdade. Por isso, bem lembrado. Não se esqueçam, vamos para o próximo vídeo, porque nós também não há cantar o quente, só o quente, que nada, mas já sabes que eu fico tudo bom, Um grande abraço, irmão. Olha, desculpa.